E aí, galera, mais um vídeo da Fábrica de Sonhos para vocês. E hoje, como prometido, vou fazer um vídeo da minha flauta que eu cursei ontem, para quem acompanhou. Minha flauta de PVC, essa aqui, depois de apanhar um pouquinho, consegui aprontar. Fazia tempo que eu não construía flautas. Ultimamente tenho me dedicado muito à luthieria, né? Que são os instrumentos de corda, mas consegui. E eu vou tocar um pouquinho agora, depois continuo comentando sobre. Espero que vocês gostem da sonoridade da flauta, né? Tem que fazer um pouquinho de força na hora de soprar, né? Porque é um tubo muito rígido, muito grosso, a parede interna. E segundo alguns pesquisadores, não é o melhor tubo para se confeccionar flautas. Embora a sonoridade seja bem legal também, eu acho. E assim, no primeiro momento eu tinha feito a flauta, ela era dessa forma aqui, inteira. Mas eu errei os furos do sopro, como vocês podem ver. Então eu tive que cortar a flauta. E dessa forma eu fiquei só com o apito, né? Com essa estrutura aqui. Aí eu peguei um tubo de 3 quartos, esquentei na boca do fogão e fiz uma bolsa para encaixar essa estrutura com um outro pedaço de tubo de PVC que eu cortei no mesmo tamanho da flauta original. Aí eu acertei os furos já utilizando essa parte como gabarito. E tá aqui, o resultado é esse. Eu posso ter várias flautas de comprimento diferente, mantendo o mesmo apito, o mesmo bocal. É só tirar aqui, já, tá? Então é isso aí. Essa aqui é a minha flauta afinada em Lá maior, minha escala diatônica. Fazia tempão mesmo que eu não fazia flauta de PVC. E como eu sempre venho dizendo, o segredo da flauta, do instrumento de sopro, está aqui nessa estrutura aqui. Nessa estrutura. Isso porque ainda não está um timbre limpo como eu quero. Mas dá de brincar, né? Dá de tocar um pouquinho. De novo. Espero que vocês tenham gostado aí, curtam a página, compartilhem esse vídeo aí. No YouTube, pessoal, tem muito vídeo ensinando como fazer flauta doce de PVC, como fazer tiwisto, que é um tipo de flauta que eu me inspirei para fazer isso aqui, tá? O vídeo realmente não é bem um tutorial, é mais um vídeo demonstrativo. Tá ok? Obrigadão, valeu, boa tarde para vocês.